Nossa próxima música, como não poderia deixar de ser, eu sou de Amambai, fronteira com o Paraguai, e a gente vai cantar um chamamé de Ramon Sisto, titulado Mercedita. Diga nós.
Yeah. A nossa terceira e última música é uma música, chama-se Sole Mio, uma música de um compositor italiano chamado Caruso, foi consagrada na voz de Luciano Pavarotti, e a gente vai cantar Sole Mio. E o coral municipal, em nome do professor Júnior, professor André, da nossa coordenadora, a professora Aline, agradeço a vocês pelas palmas, pelos aplausos. Porque se assim não fosse, todo o meu anseio de músico, de maestro, não valeria. Então, assim sendo, o público é o maior artista. Nós vamos bater uma salva de palmas para o nosso público. Por favor, cara. Para vocês. Fala ali. Yeah.
Essa foi a nossa última música. Agradecemos vocês novamente. Espero que em outra oportunidade a gente possa estar com vocês de novo. Muito obrigado.